A eficiência energética é cada vez mais uma cláusula e um fator extremamente importante para as indústrias e para a economia funcionar. E dado assumir esse papel tão importante, nós consideramos que seria extremamente interessante transmitir aos nossos clientes os novos produtos que a Mobil tem e que as suas características representam efetivamente essa mais-valia da eficiência energética, que, como referiu, é cada vez mais um papel importantíssimo na atividade e na criação de riqueza de um país, não é? The presentation of today was explaining how some specific lubrication solution can improve the efficiency in industrial application and also in automotive application and in gas engine for energy production. Some specific products can help the customers to increase significantly their productivity. This means, especially in today, that we can help customers to find very good solution in lubricants that can help them to make a bigger business, a good business, increase their productivity. O fator em si da eficiência energética, portanto, permite com a mesma energia ter uma maior produção, muitas vezes permite fazer essa produção de uma forma mais rápida, no caso dos óleos hidráulicos, e no caso dos motores, para além portanto, da eficiência energética em si, permite, em termos de emissões de CO2, serem menores, o que atualmente é um fator muito importante, porque as empresas pagam não só o combustível, mas também vão pagar cá em Portugal progressivamente mais as emissões de CO2, que até agora não pagavam. Para além disso, a eficiência energética também vai influenciar muito o tempo que o óleo dura. Portanto, em termos ambientais, vão-se gerar-se menos resíduos.